Paulo Vitor, que ligou o modo emoção lá atrás e deu um bico pra frente. Aí o Ferron pra tirar essa bola. O Ferron não aliviou, mas foi na bola. Marcelo Moreno vai pra entrada da área. Bola pro Moreno, tentou passar, não conseguiu. Bote certinho lá o Ferron. Foi mais esperto o Egídio. Arranca com a bola dominada. Chegou o Ferron, firme por baixo, mas na bola. Ricardo Conceição. Olha a bola chegando no Leandro. A chance é boa. Ferron veio na cobertura. Já passou o Pará. Bola é para ele. Chega bem o Grêmio pelo lado direito. Pará no levantamento. Tirou Ferron. Falou mais alguma coisa. Cobrança de falta do Alex. Bola lá para dentro da área. O desvio para escanteio. Ferron tocou. Abertura, Léo Moura, a enfiada de bola pro Paulinho, bateu pro meio, Ferron! Artilheiro do esporte no momento. René levantou, olha o cabeceio do Ferron! Gol! Do esporte! Ferron de cabeça no cantinho! Aí o Lennon. Boa enfiada de bola para o Felipe Gabriel na cobertura, o Ferron. Alan Ruiz. Boa abertura para o Pará. Chega bem o Grêmio pelo lado direito. Olha o cruzamento por baixo. Acabou tirando o Ferron. Levantamento, bola na marca do pênalti. Ferron de cabeça! De Ferron, é da Ponte Preta. 11 minutos do segundo tempo. O Ferron se arrumou, saiu da marcação do Briner, se desgarrou praticamente do capitão do time do Paraná, meteu a cabeça lá no canto direito do goleiro Thiago Rodrigues. A Luca Abreu tenta chegar nessa bola, Ferron. Aí a disputa do Wendel. Reclamando de uma falta também o Endo. Olha o Kleber brigando pela essa bola. Ferron! Autoriza a arbitragem, levantamento lá pra dentro! Gol! É a Ponte Preta que empata o jogo em Campinas. O lançamento pra dentro da área. O Ferron saiu comemorando. Desvio sutil do Ferron. Ferron, camisa 4, empata o jogo no Majestoso.
tocou no chão pro Fábio Ferreira. Meio que de lateral, vai curtindo no cruzamento. Ferron mergulhou para tirar. Joga com Gabriel. Busca a tabela com Marcelo Moreno. Melhora o Ferron. Zé Roberto com Marcos. Escorou muito bem o Marcos. Zé Roberto chegou, Ferron. Partiu Jorge Henrique. Bateu, a bola vem. Pouco depois da marca do pênalti. Subiu e tirou Ferron.
Sport, tricampeão da Copa do Nordeste!